Mas eu tô aqui perto. Ei, peraí. Caralho, que susto. Achei que era 10J. Cadê vocês? Estamos aqui. É por aí mesmo, pode fazer a volta. Jacan? Você tá vendo Masterchef, Hugo? Oi? Você tá vendo Masterchef? Você tá de sacanagem? Não, pô, sério, pô, maneirão. Eu gosto também, mano. Que horas que passa Masterchef? 10h30. Então, é a hora que, se Deus quiser, eu tô colocando as meninas pra dormir, cara. Então, perfeito, bota pra dormir e vai ver. Eu boto pra dormir e vou gravar, né, cara? É, tem isso. Elegância, sofisticação. Porra, foi tu que me ensinou, caralho. Que porra de escola é essa? Mudou? Obrigado, não. Vamos lá. Fez Fear the Walking Dead, mas você tá vendo Fear the Walking Dead, Didi? Oi? Tá vendo Fear the Walking Dead? Não. Porra, me falaram que é muito bom. Yeah. Eu tô vamos lá, vendo cadê? Prison Break. É, olhar, você já olhar. Tinha visto não? Tá vendo de novo? Não tinha visto não. É bom pra caralho. Ah, deixa eu ver. A piruleta ali, caralho. A cravatinha. Que ridículo. Tropeçou na porta, cara. É. Você levantou a porta que eu tava passando. Vai, cadê, cara? Ai, não, aqui, ó. Eu tô me perdido, mas é aqui, achei. Tira esse capacete, porra, pra mostrar esse meu mullet maravilhoso aí. Tira, eu tava confundindo já, não sabia que era. Tira assim. O mullet! Ué, eu nunca tiro, não. Quer dizer, o capacete, o mullet tem que ficar. Tá com livre. É o quê? Sobe? Ah, sobe aí, Didi. É, sobe a escadinha aí, sobe a escadinha. Caralho, filho da puta do... Tá. Ah. Pega o fluxo. Calma aí, fluxo. Calma aí. Cadê você? Eu tô... Vai subindo. Sobe a escada aí. Sobe a escada aí. Caralho, aqui eu nunca vim também não, mané. É, acho que eu nunca vi esse buraco não também não. É meio difícil, porque se errar, cai no limbo direto. Então... Tem que fazer não, não é difícil. Tem que... Ó, eu já vou mostrar. Ó, tô aqui, ó. Tá, vem aqui. Caralho, eu nunca vim aqui. Ih, rapaz, é aqui. Errou. Aqui, ó. Não, Igor. Ah. Aqui, ó. Vai devagar. Devagar, pra não machucar. Aqui, ó. Não. Ai. Ih, rapaz. Mirando lá no carinha lá de fora. Tá. Vai mirando aqui, ó. E quando entrar, vai bem pra esquerda aqui. Quando começar a entrar, vai bem pra esquerda. Tá. Tem que botar uma arma pra poder andar devagar, isso? Isso. Vai bem olha pra lá, esquerda. Pô, tá com esse óculos. Cara, tá parecendo uma velha escrota. Ó, o Igor entrou. Tá, deixa eu pegar aqui então. Ih, mudou o pôster aqui, mano. Caralho. Ih, olha lá, tem uma foto ali mesmo. Eu acho que é a mina do que processou o GTA. Tenho quase certeza. Cadê o pôster? Ali, ó. Embaixo, tá vendo ali? Tem o da mulher e tem o de um outro ali, que eu não sei. Caralho, que maneiro isso. Que porra caralho, de lugar é esse? Que porra de lugar é esse, cara? É, mano. Ó. Aí. Caralho. Então tá ali. Ali de Lohan, você tá dizendo? É. Parece mesmo, mas assim, não dá pra saber, mas é, parece. Tá escrito não, embaixo, tu consegue identificar? Mas essa aqui também parece a aquela mina da capa do GTA, mas aí. Né? O que tá escrito embaixo? Não dá pra entender nada. Ah, pois é. E assim, do ângulo que eu tô aqui, tem um bagulho encobrindo o outro, poxa, o que tá escrito no outro? Sei lá. Também não sei. Tá meio embaçada a sniper. Caralho. É, sniper ruim pra ver essa... É sniper da nova geração ruim. Engineered... Porra é essa? Pá... Como é que é? Pá do... Sei lá. Calma aí, celular. Vou pegar o celular, peraí. Caralho. Se cair, morre, Digicoin. Não. Aí, ó, tem outra parte desse glitch aqui. Eu já vou mostrar. Caralho, maneiro. Tá maneiro mesmo. Como é que caralho, vagabundo, filha da puta de cobra. Ai, cara. Eu vou ter que sair. Vocês têm paraquedas aí ou não? Cara, e tem um negão aqui que muitos podem falar que você que é o CJ, hein? É você mesmo? Viu? Esse aqui do canto onde? À esquerda. E não. Aqui esquerda embaixo, onde eu tô olhando. Esquerda embaixo tá tudo preto ali, mano. Não sei se tu quer dizer que é isso, não. Eu vou tirar a foto. Tô vendo. Tá vendo? Ih, aquele ali é o CJ, cara. Caralho, será caralho. Mesmo, cara? Tá muito igual tá mesmo, muito né? Muito igual. Caralho, eu sabia agora. Caralho. Ah, essa aqui foi porra, quente, que sala hein? É essa aqui, cara? É a sala do capeta caralho. Isso aqui, cara. Não, eu vou andar pra cá, porque foda-se. Ai, andei e morri. Ó, abre o paraquedas. Ah, tu não tem paraquedas. Se tu olhar aqui, tu vê que tem tipo uns cabides com umas roupas. É. Caralho, que bagulho doido, moleque. É o CJ isso aqui, cara. Tá muito igual, maluco. Tá muito igual o CJ, realmente. Caralho. Bom, tô voltante. Ó, DJ, se tiver paraquedas aí. Ah, não tem. Rapaz, vamos lá comprar então. É uma. Não, por quê? O que acontece?
se tu pular no limbo, abrir o paraquedas, tu vê umas pontes voando lá, e se tu chegar perto delas, tu começa a nadar numa água roxa. Que isso, gostei. Tá, aí, mas isso aqui foi bom, eu gostei, hein. Água roxa. Caralho, aí, maneiro demais isso aqui. Esse é bem maneiro mesmo. Eu dei um jump aqui diferenciado, vamos dar outro jump aqui. Ai, caí, ai. Ih, caralho. Eu fui embora, eu fui pro limbo. Chuveiro aqui, onde é que é o... Ah, onde é que eu tô? Cara, mas não, vamos lá. O que que é esse lugar? Vamos ver por fora, peraí. Caralho. É, não sei. É um monte de lojinha, um conjunto de lojinhas. É, cara, é uma well, eu acho que é isso aqui, Well Hung Gallery. É tipo uma galeria de... É de roupa mesmo. Ah, eu consigo ver aqui por fora. Eu consigo ver o pôster da mulher, o pôster suposto do CJ ali também. Dá pra ver aqui onde eu tô. Não muito bem. Ah, então é essa salinha aí, então. É aqui, é aqui, com certeza. Caraca, que doideira, hein. Ah, dá pra ver... Eu vi o Igor caindo lá de dentro. Cara, é pra tu ver que os caras da Rockstar falaram que a gente não ia achar tudo, que a gente não vai achar tudo, cara. Que, tem umas porra dessa, cara. Essa ali michuruca dessa aí que tem bagulho dentro. Pois é. Aqui, essas outras, essa aqui também, tem a mesma coisa dentro. Vários lugares com os bagulhos dentro aqui, caralho, que irado. Não, eu não sabia que dava pra ver por aqui. Bom, então vamos pegar o paraquedas então? Bora, mano. Caralho, não, maneiro. Só tá meio longe da loja de armas. Vamos ali aqui. Ah! Foi atropelado. Atropelei-te. Caraca, maneiro. Maneiro demais esse. Uhum. Porta aberta e meu carinha abrindo. Pô, reclama pra caralho, parece uma velha, hein? Porra, você acha? Que pariu. Ó. Cadê? Nossa, o Nesto tá longe mesmo. Não, mas é. Eu achei uma meio perto. Vamos embora. Ai, caralho. Tô aqui com turismo, tô de turista, peraí. Caralho, mas você é muito piadista, cara. Que coisa absurda. Nossa! Aí, fiz a manobra aqui, hein? Um bandido? Porra! Esses carros do GTA rodam pra caralho, vou te falar. Me perdi, cara. Cadê? Sendo bonitinho aqui. Caralho, levantei igual bandido, moleque. Saiu do carro em movimento. Bagulho doido. Eita, caralho. Já chegou arrombando a porta. Caralho. Faz bagunça aqui não, que senão o cara fica puto e aí fudeu. Tá, onde é que é o paraquedas? Não é aqui não. Paraquedas é lá pra esquerda, porra. É, pode. As minhas armas estão todas cheias de viadagem naquele. Botar dois, pra que é deserto, pra deserto aí, beleza, comprei, tá. A gente vai nadar na água roxa, é isso? Calma aí. É, ó. É, sei lá, é meio roxa, né? Vocês vão ver. Mas não é normal, não. Entendi. Cadê o Igor? Chegou aí? Chegou. Ah, puta que pariu. Eu não sei como é que vocês pagam tanto seguro. Por isso que ele não tem dinheiro. Eu não comprei a desgraça do... Ih, vou morrer de novo. Eu tava achando... Pô, que level que tu é, cara? Qualquer coisinha que a gente mata? Ih, rapaz. Leva, sei lá, 200. Porra, mas tu veio a 200 por hora. Vamos lá, vamos voltar lá pro negócio. Porra, dislike, eu tenho que comprar o bagulho aqui ainda. Filha da puta, matou. Como essa merda então, caralho? Você matou, seu capeta. Mas por que os outros vão te matar de comprar o bagulho? Porra, compra o bagulho depois a gente mata. Não, cara, eu precisava estourar e ver, porra. Cadê meu carro? Caralho, cacete. Eu gosto do turismo, assim, pra dar um rolezinho aqui, né? Não pra jogar corrida, né? Porque jogar corrida com isso aqui, eu prefiro... É onde é embaixo? É ácido. Onde fica essa porra? É... Eu sei lá, eu tô aqui. Eu tô aqui também, eu tô aqui. Não, também, não, o paraquedas. É a esquerda, pra esquerda, eu tô pra esquerda. Tá. Tá, onde é que tá essa merda? Eu já cheguei aqui na área. É duas quadras pra cima ali do... Caralho! Exatamente. Agora eu tô aqui. Ah, não, tá, beleza. Eu compro paraquedas de 440 e eu posso, se eu for viadinho, ficar personalizando ele, é isso? Exatamente. É. Mas não precisa comprar, não. Tá, Tu já tá lá no bagulho, Didi? Não, a gente tá indo. Não. Eu tô procurando aqui, mas eu não sei de cabeça também nessa merda. Não, é mais
mais pra cima. Isso, vai reto aí. Aí, acho que chegou. Tá falando de mim? É, é. Cheguei não, cara. É que acho que tu tá uma quadra pra cima, então. Caralho, que bugado essa porra. Ah, achei. Tô teleportando? Tu tá teleportando aí direto. Eu tô aqui. Tô assim, a vida é assim. Entendi. Eu tô aqui. Pô, estão longe, hein? Chegou, chegou. Eita! Caralho! É um filho da puta! Diabo! Pô, meu carro explodiu no meu carro, cara! Ah, tá, filho da puta. Ah, pelo menos eu levei um. Tá pegando fogo, bicho! É. Vê, estou aí, vambora. Nossa, tem bomba explodindo aí. Tá ainda até quase explodindo. A mira de proximidade funciona. Sai, filha da puta, não. Da frente. Caralho. Calma aí, vovó. Eu tô perdido. Esse velho é vida louca pra caralho, moleque. É, vai. O físico tá aí, tá? Tá malhando. Vamos lá, calma aí. Vamos lá, vem cá. Vai tu primeiro. Ei, tá, tô aqui, e aí? Tá. Entrou aí. Foi abrir o paraquedas e já segura o L1 e R1 pra ficar voando devagar. Tá, mas aí voa em que direção? Voa pra frente, pra onde a gente pular aqui, pra frente. Então tá, vai, pula aí pra eu ver, pula vai lá. Pulei, abri, tô segurando a L1 R1, sacou? Pulou, a Braze, L1 R1. Agora, vai ver umas pontes ali quando tu segurar o L1 R1. Tô vendo as pontes. Caralho, vai pras pontes. Dá pra pousar na ponte? Não, aí tem água roxa. Antes de tu pousar, tem água roxa. Caralho, que loucura é essa? Ih, não caí na água roxa, não. Às vezes cai na água roxa, às vezes cai direto. Ah, eu quero ver a água roxa, cara. Caralho, dislike, ainda nasci, anda vindo longe pra caralho. Nossa. Vocês também nasceram aqui, né? Nasceu todo mundo junto aqui. Porra, Gigi, porra! Caralho. Calma aí. 6-1 já. Eita! Caralho! Comigo o bagulho é violento. Nem saber, nenhum cuidado com a própria vida, tá ligado? Tá bomba na cara dele. Tá, vou pegar aqui um. Vamos lá, tem que pegar paraquedas de novo, né? Esse é o meu amigo Smolder, ele fica roçando em todas as paredes do GTA inteiro. Que amigo? O Smolder. Esse nunca jogou com a gente. Eu e ele. Puta, cara! Eu vi o Tolete caindo! Calma aí, vovô, bandeira. DJ, tá. Tá, beleza. Já tô ele vendo acreditou. Que não vai ser assim. Porra. Ele acreditou! Todo mundo é um alvo pra mim, cara. É, finalmente eu peguei um carro que não era do Simeon, puta que pariu. É, eu pego os piores da rua pra não ter perigo. Vamos lá, tem que pegar o... Caralho, vamos pra queda, vamos lá. Tem que pegar pra queda. Eita. Caralho, onde é que fica a loja de arma aqui, essa porra aqui? Não, mas a gente já comprou dois paraquedas, né? Precisa comprar. Eu usei os dois porque eu tentei fazer uma coisa ali, mas não deu. Pode crer. Eu comprei dois, não. Comprei? Vou comprar o reserva normal. Ah, tá. Esse cara da loja de arma é foda, né? Ele tá tipo em todas as lojas de arma, é o mesmo cara. É tudo irmão gêmeo. É a família que cuida dessa parada toda, né? Caralho, acho que eu peguei o pior carro do jogo aqui. Então vou fazer um racha, porque eu acho que eu também tô com... Qual seria o pior carro do jogo? Caralho. O meu carro tá perdendo. Bora, racha. Vamos lá. Encontrei. Filha da puta. Eu tentei te fechar, mas não deu certo, que o carro é só muito ruim. Ó, tem um gordinho aqui, vou até derrubar ele, desculpa. Desculpa! Caralho, tu atropelou o gordo. O gordo cai muito fácil desse jogo, eu não tô ligado. É bullying. Ah, filho da puta! Eu voltei pra olhar o que, que o diabo tava fazendo e me matou. Filho da puta. Salvou? Ah, salvou. Caraca! Salvou. Saiu no embraço aí, Jerry.
doido pra lá. Vamos ao caralho, porra. Eu ainda não comprei a porra do troço. Valeu, Igor. Não, filho da puta. Tu me matou, diabo. Vem, calma aí. Eu só tava seguindo o DJ, foi mal. Entendi. Nossa, atropelei geral aqui. Tô fazendo a festa aqui na calçada. Toma. Pô, demorou 90 anos pra abrir o bagulho. Tá. Acho que a gente passou. Não, passou. Por aqui, não? Tá aí, para aí. Não, pro outro lado. Acho que eu não lado. Posso comprar dois, não. Ué. Bom, tá. Eu quero ver água roxa, porra. Então, ele, tu pula e tu vê onde é que é. Desce lá e vê o que tu acha, tá? Tá. Na primeira vez que eu fiz, eu já vi água roxa. Fiquei nadando lá. Ou seja, quem dá cu da sorte. É, talvez. Regra clara. I gotta call my wife. Acho que eu tenho que... Cai. Caralho. Gás, fodeu? Peguei um banheirão aqui. Banheirão? Você vê como é que essa porra anda. XZ sem sinto nada, o famoso banheirão. Caralho, agora eu não sei onde é que é, eu me perdi. Caralho, de novo. Ah, pô, cara, você tá de brincadeira comigo? Eu acho que não vai rolar hoje, não. Ah, que ótimo. Aí, caí na água roxa. Puta caí que pariu. Ih, mas já saí da água roxa. Ah, eu acho que eu achei aqui o bagulho. Um filete de água roxa. Tenta ir o mais pra trás possível da água roxa. Tenta ir lá atrás. Ih, rapaz, não. DJ, aqui onde eu tô, cara? Eu fui no lugar pro primo aqui. Ah, não. Ah, tá. Aqui, ó. Onde? Ali no mapa, pô. Cara, mas eu não... Aí, acho... Ah, não. Esse aqui é o Didi. Ô, DJ, dá a volta aí. Você tá no lugar errado mesmo. Uai. Eu sai aí, dá a volta. Acho que não, Igor. É só subir a escada aqui, ó. Cadê, Didi? Aí, ó. Tá, tô aqui, ó. Então, agora vamos subir. Aqui? Eu subi aqui, é, mas... É, aí mesmo. Subi... É. Toma, David já tava aí. Essa primeira aqui que desce? Não, é a última. Não, é a última. Ah, eu usei os dois paraquedas. Boa. Tá. Vai lá que eu vou ficar só observante. Isso. Foi aqui, ó, tô aqui. Beleza. E agora eu vou dar o jump. Vai. Segurei aqui. Tá tudo preto, não tô vendo nada. Puxa essa merda, filha da puta, ele largou. Ah, não, passei direto, filha da puta. Não. Vem cá, não. O que eu vi, gente? Eu não sei. Cara, eu tô embaixo das pontes. Ai, caralho. Caralho, tá roxa mesmo. Caralho, eu consegui, eu tô nadando. Oh, man. Ah, eu tô nadando, calma. Levanta, cara, deu merda pra mim aqui, cara. Eu tô chegando na ponte, eu tô nadando. Caralho, a água é roxa mesmo, doido. E não acaba a minha respiração, não. Caralho, mentira. Ah, dislike. O que acontece se eu chegar lá em cima? Não sei. Vamos ver. Caralho, cai na água roxa também. Caralho, eu caio de novo. Que isso? Que isso? Caralho. Aí, eu caí em cima da ponte, moleque. Eu tô aqui em cima da ponte. Eu subi, calma aí, vou de novo. Eu tô vendo aqui a ponte. Tô vendo, cara, a ponte. Eu tô dando, moleque, que bug sinistro. Não, pera aí, calma aí. Aí, fala aí, tô aqui perto de tu. Sobe pra superfície, pra tu ver. Tá. Tenta chegar lá no alto, eu vou tentar chegar de novo. Tá. Caraca, que doideira isso aqui. Gostei. Vai. Vente. Caralho! Ah! Olha isso! Tu não falou que não morri afogado, capeta? Eu não morri. É, não, morre sim, mas às vezes morre. Eu também morri, mas eu fiquei um tempo sem... Caralho, agora ficou tudo preto e branco. Porra. Tá tudo preto e branco essa merda aqui, eu não tô entendendo mais nada. Sobe, filha da puta, sobe. É o diabo. Eu tô subindo, mas eu não chego a lugar nenhum. Ah, o que houve? Ai, meu Deus, o que aconteceu aqui? Eu caí de novo, o que tava acontecendo? Ficou, caí na água roxa de novo, eu tô escolhendo, meu Deus. Você tá embaixo do riacho que renasce. Agora eu subi, moleque, morre. Aqui, agora eu subi aqui. Que loucura é essa, cara? Que loucura é essa? Eu, capeta, meu bucho. Que loucura é essa, mano? Ah, cortou minha jugular, cara. Passei a vareta na cara. Isso não era onde aqui, é que você cara? Aí, maneirão isso aqui, eu gostei, hein.